A FLUP é apresentada pela Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, Secretaria Municipal de Cultura. Tem o patrocínio da Ternium, Itaú, Globo, por meio da Lei Municipal de Incentivo à Cultura, Lei do ISS. Apoio da Fundação Ford, Instituto Ibirapitanga, Instituto Unibanco. Parceria Consulado Francês. Realização Instituto 215. Assista a mais uma mesa do ciclo Palavra Falada. Diálogo de surdos. Tão importante quanto permitir que os surdos tenham acesso ao fazer cultural no mundo é permitir espaços para que possamos ouvi-los. Talvez venha da produção poética deles a maior denúncia do quão excludente é o mundo que criamos, e não apenas para eles. Com Djenebu Batili e Léo Castilho, mediação de Alessandra Maqueda. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos, todas e todes. Bonjour, bom dia. Bom, hoje a gente está aqui numa mesa especial e eu acho que essa vai ser uma das primeiras vezes que a gente está fazendo essa interação. Então, é uma mesa que vai misturar a língua portuguesa, a língua de sinais, a língua francesa e a língua francesa de sinais. É uma mesa muito especial para mim e para a FLUP. A gente está aqui muito feliz de estar podendo receber e falar sobre isso hoje. Estou muito feliz de estar aqui também. Meu nome é Alessandra Ramos, eu sou uma mulher negra, estou usando um vestido que tem um decote, eu estou usando dois brincos e eu estou usando um coque, tenho cabelos crespos. O nome da nossa mesa é Diálogo de Surdos. O que os poetas do Islã do Corpo teriam a nos dizer se quiséssemos ouvi-los? E agora que eu fiz a minha apresentação, eu vou começar a falar em língua de sinais. E vocês vão ver, porque hoje a nossa conversa não vai ser muito falando na língua portuguesa. Ela vai ser uma múltipla conversa, múltipla, né? Que vai ter várias vertentes e vários caminhos. E para onde os caminhos vão nos levar? A gente vai descobrir com a conversa. Então, vamos falar um pouco de poesia, produção, Islã do Corpo, e vamos falar de alma, produção artística, vontade, vamos falar de surdez, subjetividade, e Então, estamos eu aqui. gostaria de chamar Então, é isso. agora Eu sou a o Alessandra Leonardo Ramos, meu sinal é esse Castilho, que vai aqui. estar aqui junto com a gente. E, Oi, bom, Leonardo, tudo bem? a tradição diz, né, que nos debates literários, né, que são apresentados, as pessoas elas participam e muitos escritores participam. Só que tem uma nova forma do que a gente chama oralitura, que tem servido para os corpos periféricos e para que essa poesia ela possa falar de si, transformando-se numa plataforma, né, do que aquilo que a escritora Conceição Evaristo chama de escrevivência. Então, essas poesias elas falam de nós. E aí eu quero saber dos surdos agora. Então, eu queria chamar aqui o Léo Castilho para se juntar junto com a gente. Oi, Léo, tudo bem? Tudo bem, Alessandra? Então, Léo, eu queria saber por que a gente vê hoje. A tradição no passado é de terem vários escritores, né? Escritores famosos de livros. E eu queria saber de você, né? Hoje também, perdão,
A gente tem essa questão do protagonismo, né, da poesia, naquilo que nos slams. É, a gente tem visto muita representatividade e essa representatividade parece que tem ofuscado os escritores numa modalidade moderna que tem se convencionado chamar oralitura, né? Esse é o tema. Então, pensando em você, né, na literatura, oralitura, acho que você sabe que conhece, né, esse protagonismo, mas a gente tem visto que antes, por exemplo, se naquele, protagonismo da literatura ele era elitista, agora a gente vê uma inclusão maior de pessoas. Como você, que é um sujeito surdo, adiciona a esse mix de coisas também a sua língua de sinais? E aí eu queria perguntar para você, como é que você, como artista, né, no seu ensino e na sua expressão, como é que você inclui essa questão do protagonismo na sua arte e na sua língua de sinais, nos slams e em tudo como você faz? Bom, Alessandra, prazer em estar aqui, nossa. Estou muito feliz de te encontrar todo mundo aqui. Bom, para mim também, né? A gente está longe, a gente não se vê, né? Infelizmente, por conta do distanciamento social, mas tudo bem. Bom, nós, como você sabe, né? A nossa vida como minoria linguística, né? Como uma minoria cultural. Claro, todas as minorias, né, de pessoas Faz parte pobres, de surdas, minoria, né? pessoas Como os com surdos, como deficiências, aqueles outras que são pessoas chamados com de deficientes, deficiências né? intelectuais, Pessoas que outros têm tipos diversos tipos de deficiência, de que deficiências, têm deficiências as cognitivas. neurodeficiências. Todas as Existem minorias, vários elas tipos têm uma de questão de grupos dentro desses vulnerabilidade, que a gente ou chama seja, de uma questão deficientes. de Então tem dificuldade uma no questão que é a acesso à dificuldade do acesso, né? informação, Do acesso à à educação, informação, à do acesso à saúde, educação, acesso do a acesso à diferentes saúde. A gente tem essa questões sociais. dificuldade Então, sempre, essa né? É já é uma uma questão questão. nossa. E Eu posso dizer para eu você que cresci, né, enquanto surdo. especificamente, né, quando eu na minha infância, na minha enquanto eu cresci, eu fui percebendo de maneira muito forte que tem uma questão corporal envolvida e que sempre a questão corporal, ela era desde o início, quando eu comecei a trabalhar no teatro, ela começou a se expressar dentro do grupo, né, de teatro, fazendo dança, e eu comecei a entender que eu tinha desde jovem, desde 10 anos de idade, né, esse interesse, né? E aí eu comecei a fazer a parte de dança de balé, sapateado, flamenco, hip hop, break dancing, na verdade. Então eu fiz parte de várias coisas dessas, eu fiz várias aulas, num período aí de 6 anos, digamos, eu fui adquirindo uma experiência corporal, posso dizer, né? E aí, fui vendo essas coisas de propaganda de televisão, dança, fui tirando e fui percebendo que no grupo dos ouvintes eles eram muito mais integrados, mas não tinha entre a comunidade surda essas referências de produção dessas artes. E eu só fui ver que, tipo, quando a gente achava um surdo, ah, ele morava na França, ah, ele morava em outro lugar do mundo, mas não existia uma produção constante disso. Eu também comecei a ter experiência de trabalhar dentro dos museus, né? E aí isso foi me abrindo a cabeça bastante, porque fui vendo que a vida na sociedade, né, a história das pessoas é cercada por performance, por performance, por emoção, por expressão corporal, por movimentos. E aí eu fui vendo que esses movimentos eles tomavam forma de metáforas, que isso foi abrindo a minha mente, né? Isso foi me ajudando bastante. Até que um dia eu estava fazendo um projeto, estava participando de um projeto que tinha nome Quatro Performances. E aí no texto desse projeto tinha uma poesia que era do México. E aí eu trabalhava com um grupo México chamado e Zapatitas, Zapati, é, ó, vou repetir para você, Alessandra,
Zapatitonas. Zapatitonas. Era um Zapatitonas, grupo. Bom, era um grupo chamava-se a companhia de do grupo, se teatro, chamava né, que fazia um teatro, Zapatitonas, uma poesia manifesto, que fazia uma poesia sobre acesso, né? Bom, era um grupo de eles ouvintes. eram um grupo de pessoas ouvintes, mas tinha a maioria de mulheres esse grupo, e elas eram bem combativas, né? Foi bem legal. Bom, então, né, o texto, né, tinha uma poesia que era escrita por ela, foi escrita por eles, né? E era uma poesia bem forte, como se fosse uma poesia manifesto. Eu olhei aquilo e eu vi que tinha uma referência que poderia se adaptar ou que tinha uma comparação com a vida nossa como pessoas surdas na sociedade. Então eu peguei esse poema, adaptei ele dentro da língua de sinais e fui percebendo que dentro da poesia manifesto não era uma poesia, não era uma poesia linda que falava só da natureza, e que poesia não era uma coisa que só tinha que exprimir coisas boas. Ela também poderia ser uma poesia de protesto, ela poderia ser uma poesia mais forte. E eu vi que a comunidade surda, embora já tivesse conhecendo a poesia, não conhecia geralmente esse tipo de poesia. E nós, na nossa história de surdos, também temos essa questão de que fomos educados para ser oralizados e vivemos esse tipo de violência. Então eu fui lá no nesse no, num grupo que era o Núcleo Bartolomeu Roberta, lá em Roberta Estrela d'Alva, é um grupo junto com Bartolomeu, com a Roberta Estrela d'Alva e com o Daniel Michuri, e eu fui lá dentro desse grupo e eu fui ver o que que eles estavam fazendo, né? Conheci esse grupo de pessoas e eu vi eles fazendo uma poesia forte que me chocou, uma coisa que eu nunca tinha visto, que era muito forte. E depois eu trouxe uma intérprete junto comigo e a intérprete traduzindo aquele sentimento todo, eu falei: nossa, que coisa grande, que coisa forte, impactante. E aí ela foi me dando as palavras. E aí eu fui vendo que era muito pessoal, a poesia era pessoal, era uma expressão que às vezes, como é que eu vou poder, por exemplo, às vezes o intérprete me dava uma palavra e me dava uma palavra e eu fazia um sinal e fazia a tradução e eu comecei a pensar em como o surdo, né, poderia trazer dentro da língua dele e pegar dentro do com um intérprete, né? Também trazendo as palavras dentro da própria, traduzindo dentro da própria palavra, porque às vezes a língua não tem uma tradução correta numa palavra para outra, né? Eu fui trabalhando isso e isso me deu um impacto muito grande, porque eu gosto de trabalhar com o corpo, né? E fazer esse tipo de língua, poesia, foi uma coisa que eu gostei muito. A minha experiência, ela foi se acumulando, né? Eu fui, claro, observando, lendo outros materiais, colhendo informações, e isso foi muito importante para minha arte, porque eu comecei a descobrir que não tinha limite da arte, que eu podia explorar mais o meu corpo, que eu podia explorar mais a língua de sinais, que eu podia utilizar as coisas, misturar as coisas. E aí eu comecei a ter contato com a Roberta. Eu comecei a ter contato com a Roberta Estrela d'Alva e aí também com a Cibele e com a Joana e toda essa galera que mais uma galera surda que começou a se juntar. E aí a gente começou um grupo que é chamado Slam do Corpo. E esse Islã do Corpo, ele é bilíngue, porque ele usa duas línguas, a língua de sinais e a língua oral, português, né? Então é o encontro dessas duas línguas, uma troca entre essas duas línguas, como se fosse um beijo de língua. Um beijo de língua, uma mistura que para mim abriu a minha mente de um jeito que vocês não têm noção daquilo que eu consegui aprender. Então, depois disso, eu comecei a fazer um trabalho dentro do teatro com os surdos, no Rio de Janeiro, aí no Rio de Janeiro.
num grupo de teatro, e eu comecei a entrar no mundo das artes, né? Comecei a frequentar diversos festivais, a aprender junto, e aí eu entendi que eu nasci pronto para arte. Legal, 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 que bom, Léo, que bom, muito bom trabalho, muito bom. E ver, né, expressão, quando eu vejo na sua arte, dá para ver, dá para ver, dá para ver, é muito bom. Eu queria pedir para você para dividir, ó, dividir. Olha, eu estou misturando já a língua francês com português. Vou pedir para você dividir, com o público, mostrar um poema seu em língua de sinais. Pode? Quando uma terra transbordar suas lágrimas e a grande água vier, engolindo em goles largos os despedaços de terra onde fincamos prédios. Quando a mãe terra esparramar seus braços em desertos sedentos pelo amor dos filhos que semearam morte. Quando nas veias da terra socorrerem mercúrio. Quando as sementes e os frutos valerem mais do que o ouro pelo qual expuseram e reviraram as vísceras da terra. Quando a terra escurecer. Quando o céu cair. Os ternos virão. Os ternos virão correndo, saindo de suas alcovas. Com suas mãos imundas, cheias de pedra que já não serão mais preciosas. Com suas mãos imundas, cheias de pedra de papel moeda que já não será mais valioso. Com suas mãos imundas que só sabem tomar. Pedindo pela nossa medicina, e falaram em voz alta, e todos ao mesmo tempo, que eles queriam demarcar, mas. E falaram em voz alta, e todos ao mesmo tempo, que não queriam desmatar, mas. E falaram em voz alta, e todos ao mesmo tempo, que não queriam nos matar, mas. Mas será tarde demais para perceberem que ao nos matar condenaram a si mesmos. Nós vimos os ternos chegando, tratores, limusines e caravelas. Nós vimos os ternos chegando, nós lutamos, marchamos, gritamos, nós cantamos, dançamos, sonhamos, nós sonhamos. Eu vi o futuro num sonho. Eu batia meu pé no chão para fazer uma prece e ele afundava nas areias do cadáver de uma floresta. E eu não podia cantar porque uma tempestade de areia e destroços açoitava o meu corpo. Eu fechava meus olhos e sentia mil cortes na pele, como se todas as árvores arrancadas se agarrassem ao meu couro. Um eco do socorro que não chegou, no urro do vento furioso, a memória de palavras vazias e promessas quebradas repetidas em um canto de traição e morte. E eu sinto o cheiro forte da tinta de sangue da caneta que assina o genocídio legislado. Eu vi os ternos chegando, tratores, limusines e caravelas. Eu vi o futuro num sonho, e a humanidade não estava nele. Contém as filhas, aos filhos, as netas e aos netos. A destruição veste terno e gravata. Antropoceno é uma palavra engomada para Apocalipse. Ai, pode colocar de volta. Gente, que potência! Power! Power! Sensacional! Sensacional! Eu não consegui interpretar porque eu fiquei olhando, babando assim, ó. Mas eu posso falar para o público, para as pessoas que estão assistindo, que ele está falando de cultura, está falando de uma pessoa que cresce com sonhos e que os sonhos são cortados pela violência da vida. São cortados pela dureza da vida, vida dura, e que a gente não consegue deixar o sonho morrer nunca, porque ele está sempre dentro de nós, só basta a gente encontrar. Mas sim, fica bem impactante quando a gente vê você fazendo a sua tradução. A sua expressão, perdão, né? É impossível traduzir corretamente no português, porque a língua de sinais é própria, uma língua, né? E às vezes é bom sentir, né? É bom sentir sozinho também, né? Realmente, a questão visual, eu concordo com você, porque às vezes tem essa questão de se perceber o visual. E também trabalhar a questão visual como se o visual fosse separado de outras coisas. Por exemplo, na questão de uma pessoa cega, né? A gente tem uma explicação e a gente fica sempre imaginando uma audiodescrição, como se fosse uma ajuda visual para adaptar a visão. No caso da língua de sinais, ela trabalha com essas
formas de comunicação diferentes e essas percepções que não são só auditivas ou que não são tão dentro de outras questões da comunicação, como a questão do braço e outras questões diferentes que são importantes. Então, acho que você está certa, Alessandra. Acho que às vezes é bom a gente perceber essa questão virtual, que ela também ajuda a gente a dar esse impacto, da consciência corporal, né, da minha expressão, e às vezes a própria expressão também dá a entonação para a palavra, o jeito que eu estou falando, e ela já assume um outro significado que para a gente surdo é fundamental, a gente ter essas questões e para a gente aprender também, né, essas questões da imagem e do visual, da violência. Por exemplo, violência para a gente tem, e tem uma série de significados. A gente pode usar um próprio sinal para poder falar de várias coisas e de vários imaginários e de várias dicas visuais, né? Então, a nossa possibilidade é infinita de fazer coisas novas. Obrigada, Léo, obrigada. Agora eu vou chamar uma outra pessoa para conversar. Vou pedir licença um pouquinho, vou conversar com a Di Genebo, que é uma poeta francesa. Olá! Oi, Alessandra! Oi, Leonardo, tudo bem? Olá, Djenebu. Obrigada, Djenebu, de você ter vindo para cá, de você estar aqui. Merci. Né? Então, estou muito feliz de tê-la conosco. Estou muito feliz de tê-la conosco. Estou tentando falar em língua de sinais francesa aqui com você. Você hoje, né, sabe, né, aqui no seu trabalho, a questão dos poemas, que existem muitas formas diferentes de construir o processo poético. A Djenebu, ela é uma poeta, né, da França, africana, né, francesa, e ela foi conhecida pelo grande público com uma coletânea chamada Le Mains Fertiles. As Mãos Férteis. E essa coletânea é do grupo, de uma edição do Bruno Doucet, e é uma das principais editoras da França. Ela reuniu 50 poetas surdos no mundo inteiro. E eu queria agora que você, Djenebu, apresentasse para a gente um pouquinho e falasse um pouquinho da sua poesia, da sua expressão poética e desse processo, por favor. E aí, apresenta para a gente dar uma olhada. Pode deixar a Djenebu fazer a poesia dela, deixa só a gente aqui e depois deixa ela. Deixa a Djenebu sozinha na tela, por favor. Eu vou falar um pouquinho em língua de sinais internacionais e em língua de sinais francesa. Vocês conseguem me entender? Espero que sim. Bom, aqui na França, né, eu crescendo como, né, numa escola onde os professores me ensinavam, né, um pouco de poesia, eu sempre tentei me adaptar a esse processo de introjetar para mim a poesia. Um processo que começou com a escrita, mas que me preocupava porque a poesia pode ser difícil, densa. E para a pessoa surda também a questão de compreender essa questão da rima, das concordâncias, né, desse processo, das pontuações, de como tudo isso funciona para nós da comunidade surda, como minoria. A escrita já é um processo difícil.
Le français, ainda mais a língua francesa, que é uma língua complexa, é muito, muito, muito complexa. E a gente, com a língua de sinais, acaba se tornando tudo mais fácil, com um processo visual onde a gente consegue introjetar os conceitos melhor. E com a questão da língua escrita, não, isso sempre era uma questão. Porque, na verdade, a língua escrita é uma coisa dos ouvintes, de quem fala e ouve. Mas a gente tem essa questão dos exemplos da língua de sinais, que ela é tão visual, tão iconográfica, né? E ela não é simplesmente um visual vernacular, é uma língua que possui as palavras e também os significados. Então, continuando a minha explicação, a poesia, né, logo no início, né, logo lá no passado, né, ainda estava na escola, né, estudava numa escola mista de surdos e ouvintes, eu tinha um professor surdo que me explicava, em língua de sinais, a questão da poesia. E eu ainda não fazia poesia, eu era muito pequena para isso, eu tinha 8 anos de idade só, né, e eu ainda estava na, ainda tinha 8 anos de idade ainda. E aí eu fui ouvindo e comecei a aprender aquelas poesias ali, aquilo tudo, me interessei. Mas quando eu abri um livro de poesia e comecei a ver essa questão da expressão e que eu podia me expressar, e depois eu comecei a passar isso para a língua de sinais, com um pouquinho, assim, num processo muito lento, que foi indo durante toda a minha fase de adolescência, até que um dia eu fui para Paris e assisti uma companhia de teatro de ouvintes e surdos. E aí eu vi essa apresentação, né? E antes eu ainda... isso é diferente dos slams, tá? Era uma coisa só que primeiro eu comecei a fazer, de ver isso depois que eu fiquei tocada e comecei a escrever. Eu ainda não tinha entrado no slam ainda, né? E aí eu comecei a fazer e adaptar a poesia para os sinais, até que eu começo a junto com uma pessoa ouvinte, tentar participar, né, de um slam. Começo a tentar ver como é que essa coisa de escrita, da poesia, a pessoa ouvinte escrevia, eu via aquilo, eu lia, introjetava aquilo, tentava adaptar para a língua de sinais. Tudo isso num processo, né? Ela produzindo e eu também produzindo, e a gente tentava fazer esse processo de adaptação até que eu fizesse isso, até que em 2012, mais ou menos, eu tentei entrar num concurso de slam, onde havia, era um slam só de ouvintes, um campeonato de ouvintes, onde eu era a única artista surda me apresentando, e aí eu fui vendo todas as apresentações, os poemas escritos, o que eles utilizavam, e eu comecei a tentar ver como é que era essa maneira de me expressar também através do slam e tentar adaptar para que aquilo também coubesse. E aí até que eu fui chamada e fui junto para um grupo de teatro, né, que eu acho que era um slam de língua de sinais, né, a gente tentou fazer isso. E aí eu continuei nesse processo de tentar escrever junto com essa pessoa surda, até que começou outras pessoas, e a gente preparou uma apresentação que ela compunha imagens, compunha língua escrita, compunha aquilo que eu utilizava na minha língua de sinais, e a gente fez a apresentação para uma plateia de surdos e ouvintes, onde tinha uma pessoa ouvinte que falava e eu como surda, e a gente fazia essa apresentação simultaneamente, nos movendo pelo palco, e a gente fez essa primeira apresentação. Logo depois, eu, né, com um grupo de 3 surdos, né, que tinha uma pessoa ouvinte,
E a gente participou de outros slams, fizemos apresentação em toda a França, até que a gente fez uma apresentação em Paris. Também no sul da França, a gente começou a fazer apresentações em vários locais, na verdade. E eu comecei a pensar nessa questão do islã, porque a maioria dos islãs eram todos de pessoas ouvintes. Era um islã em que a maioria era ouvinte e tinha poucas coisas, a gente tinha língua de sinais, mas a gente tinha uma questão que era o protagonismo da língua de sinais, ele durava apenas 3 minutos. Né? E aí aquilo foi me mexendo até que agora, né? A gente começou com um campeonato de islã profissional em língua de sinais. Antes eu fui procurar, a gente tinha muitos poucos islãs em língua de sinais na França toda. E aí eu fiz uma divulgação desse nosso primeiro islã, que começou de maneira muito tímida e que teve um pouquinho de divulgação, mas eu acabei fazendo esse vídeo. Nossa! Que interessante essa história de Genebô. Vejo que é muito difícil, agora eu estou tentando compreender o que você está falando aí em LSF. É difícil de compreender, estou tentando fazer um esforço aqui para poder falar em francês e também em língua de sinais, para poder assimilar o que você está dizendo. Mas estou muito contente de conseguir entender, de conseguir entender mais, cada vez mais, e eu espero que consiga entender cada vez mais no futuro. A língua de sinais francesa. Então, muito obrigada, Genebô, pela sua história, né? Uma história que a gente sabe que muitos surdos na França, né? Eles crescem com essa dificuldade das palavras e da língua francesa muito pesada, muito densa, muito longa de se escrever. E aí a gente pensa em como é que você faz essa questão da modificação na língua de sinais nesse processo, que é um processo complexo, difícil para a mente, né? Complicado. E como é que você agora, né, escreve? Eu quero saber, você escreve bem os seus poemas? Você consegue fazer bem seus poemas em língua de sinais? Como é que é isso para sua subjetividade e identidade enquanto surda? É difícil? Como é? Boa questão, Alessandra. Boa pergunta. Bom, quando eu era pequenininha, né? Eu tinha 3 anos de idade. Bem pequenininha. Estava na escola ainda, estudava numa escola mista, e eu via a questão dos surdos, estudava numa escola de ouvintes, perdão, e via a questão das pessoas falando e não entendia muita coisa. Então, não era uma escola inclusiva e eu me sentia muito, muito isolada. Era fono? Não, não tinha nada de fono, era só tentar e fazer leitura labial, e para mim isso era difícil para minha identidade surda, para minha identidade, porque eu não entendia claramente o que estava sendo dito ali e não conseguia ler os lábios direito. Até que eu mudei para uma escola mista, onde havia surdos e ouvintes. E aí sim, a minha identidade surda foi fortalecida, porque eu conseguia aprender através da língua de sinais e também deixava aquilo de lado, porque era complicado assimilar as duas coisas, leitura labial e a questão da língua de sinais. A língua de sinais, ela é muito mais visual, e então torna os conceitos muito mais sólidos para a gente, que é surdo. E eu cresci assim, né? Até que eu resolvi abandonar também a questão dos aparelhos auditivos, né? Abandonei isso. Também essa questão de tentar fazer leitura labial. Eu acabei com isso e eu tenho só a língua de sinais como a minha língua de expressão, né? A minha língua, a minha identidade como surda, solidificada, a minha identidade política. E também a questão da escrita e da produção, né, dos poemas, da questão da densidade da língua, para mim era complicado, difícil. Então, essa coisa da
que eu dividia, né, entre a língua escrita e a língua de sinais, comparar as duas, colocar as duas na minha cabeça como se fosse uma guerra, onde tinham essas duas formas de expressão guerreando. E aí eu entendi que eu precisava separar isso, que a língua de sinais tinha sua própria estrutura e que a língua escrita tinha sua própria estrutura. Ou que eu introjetasse primeiro a forma escrita e que depois eu fosse ver a questão da língua de sinais por conta da questão da estrutura na língua de sinais. E aqui na França, as escolas francesas, elas adotam, né, o bilinguismo como método educacional, de forma que existem as duas línguas, como a língua de sinais, como língua de instrução, e a língua escrita também. Se eu não tivesse língua de sinais na minha escola, enquanto eu crescesse e fosse obrigada só a oralizar e a escrever, aí sim eu teria uma dificuldade muito grande no meu processo, né? Muito grande. Então, é muito melhor você estar numa escola onde você tem a língua escrita e você tem a língua de sinais e você tem os dois como referência um do outro e você pode evoluir. Obrigada. Obrigada, merci beaucoup, Genebo. Olha, eu quero ver um poema seu. Quero ver um poema seu, por favor. Fala para mim um poema, por favor. Me conta, fala para gente aí, um poema de sua autoria. Um poema sobre o Islam, o tema é l'amitié. O leão não me atacou, me deixando na África. Quando eu era criança, eu brincava com as ovelhas. Essa ovelha sangrou. No dia seguinte, as ovelhas não dançam mais. Eu não as comi. Eu era um adolescente. O galo cantou. Ele era gentil. No dia seguinte, o galo não canta mais. Eu não o mordi. Eu era adulta. O coelho correu por aí sendo feliz. No dia seguinte, o coelho não se esconde mais. Eu não o mordi. Eu não comi as carnes por cerca de um ano. Eu perdi peso. Eu era inocente. E eu comi um hambúrguer com bife. Eu engordei. Eu olho para a vaca, essa vaca não me julga. Essa vaca não me julga. Eu não consigo encontrar um amigo animal. Eu não pego um animal de estimação em casa. Estou feliz por um animal em liberdade. Uau! Nossa, uau! Uau, de Genebo, uau! Uau, que lindo! Que forte!
Gibor muito forte, muito. Qual a palavra que eu procuro aqui? Eu não consigo. Eu não consigo. Preparar, eu não consegui preparar antes nenhuma. Eu não estava preparada, perdão, eu não estava preparada para esse impacto e para tudo isso. Bom, parece muito com a poesia do Léo, a questão do crescimento, a questão das melancolias, das angústias. A questão do crescer, né? E dessa descoberta da surdez na vida, né? Desse impacto, desse ampar, como se diz em francês, impacto. Isso, eu entendi, Alessandra, do impacto. E desse encontro de culturas diferentes, do impacto das culturas, do impacto da descoberta, o impacto do crescimento, esse choque que vocês estão falando da vida de vocês. Nossa, que interessante esse paralelo entre a produção poética de vocês dois. É bem parecido, interessante, muito. Essa experiência que é muito parecida, embora seja tão diversa em lugares tão diferentes. Léo aqui no Brasil, Genebô na França, estamos em lugares diferentes, são pessoas diferentes, mas é um processo que me explica muito essa coisa da humanidade. Léo, como é que eu escrevo humanidade em francês? Humanité, como é que eu falo em língua de sinais francesa, Léo? Deixa eu fazer agora. Ah, humanité, humanité. Entendi, Genebô, obrigada. Obrigada. Ah, humanidade, isso, humanidade, um processo de humanidade. Muito, muito interessante isso, viu? Bom, obrigada, Genebô. Ah, eu tô feliz muito, porque eu tô vendo, parece, né? Poema parecido seu Léo e dela de Genebu. Fala, fala. Você quer falar alguma coisa? Assim, Alessandra, eu queria Não. contribuir também. Porque às vezes quando nós somos, né, nós como pessoas surdas, né, temos essa questão da subjetividade, né? E como a língua de sinais ela é bem visual, a sociedade, a maioria da sociedade é ouvinte, né? A gente acaba tendo essa questão de nos sentirmos um pouco por fora da e a gente acaba adaptando toda essa beleza da produção como se fosse um manifesto. Não como se fosse uma maneira de brigar, de reclamar, ressentida, mas como se fosse uma maneira em que as pessoas ouvintes pudessem entender e se sentir incomodada. Se sentir pensando no sobre o tema, pensando sobre a importância, né? Porque nós é importante para que a gente compreenda que cada palavra ela também tem essa, ela encontra também a expressão dentro da língua de sinais. E é bom, é isso que eu estou pensando aqui. Interação. Ela é interessante, vocês dois, Genebu e Léo. Léo falou sonho. E a de Genebu falou de sonho. Igual. Vocês estavam falando de sonhos. E o de sonho que é coupé, que é cortado, né? Da experiência de crescer e de um corte no sonho. Quando é criança e vai andando, depois vai crescendo, o impacto de ser adulto e de encontrar uma cultura que não é muito acolhedora para o surdo. A cultura ouvinte, que não é muito acolhedora. Aqui no Brasil,
sempre discussão, teatro, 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 música, dança, tem tradução de Libras, acessível, acessibilidade. Toujours, sempre. E aí eu queria saber, na França, em comparação, aí na França também existe isso do intérprete de língua de sinais? Bom, eu vou tentar ajudar você, Alessandra. Vou usar aqui a língua de sinais internacionais. Você sempre tem intérpretes aí também nos teatros, no museu, em shows, existe? Ah, sim. Aqui na França, a gente tem, né, eu acho que até 1900... De novo, fala pra mim novamente, Jirebo. Você travou. Ela travou. Eu vou desligar o meu vídeo, Alessandra, para poder ajudar a Jirebo. Só um pouquinho pra gente poder se misturar. Bom, então, até 1997... 1977, né? Desde 1977 em Paris, a gente tinha uma companhia de teatro que ela tinha o nome de IVC. Isso, IVC, que era uma companhia internacional visual de teatro. Teatro Visual Internacional. Bom, tinha um grupo de surdos, era um grupo de surdos, né, que faziam apresentações em língua de sinais em toda a França, e ela se espalhou, e também até que a gente teve essa mudança, né, para o intérprete, a figura do intérprete que também estava ali inserida nos teatros, né, e que também passou a estar inserida nas universidades. Né, nas escolas de ensino superior, enfim, nas universidades. E que também foi uma cultura que se espalhou por toda a França. Então, acho que na França a gente tinha mais ou menos 300 intérpretes, e a gente tinha intérpretes que estavam ali no contexto educacional, e tinham intérpretes também que começaram a fazer esse trabalho de pouquíssimos, né, que começavam a fazer esse trabalho em filmes, na televisão. Então a gente tem a figura, digamos, do intérprete educacional, do intérprete na televisão, que trabalha ali com aquela janela em Libras que vocês conhecem. E a gente teve uma evolução disso, e agora a gente está tendo um revés. Porque, por exemplo, na educação superior, o surdo precisa, né, do intérprete, mas são poucos intérpretes para demanda de trabalho, para carga horária muito grande. Também a questão do auxílio, a questão salarial do intérprete é uma questão. A questão salarial, a questão dos surdos, a questão de estar ali nessa questão do auxílio, que era mais ou menos aí 390 euros apenas. Ai, peraí, Jirebo, eu não entendi, ó, vou falar para você. 390 euros. Ah, tá, 390 euros. Que é isso aqui? Qual sinal é esse? Ah, é o sinal de euros. Ah, tá bom, gente. Tá bom, gente, pra mim. Ah, sim, por causa do símbolo da União Europeia. Eu entendi, sim. Isso. Bom, então. Esse auxílio mensal que os intérpretes ganhavam era muito pouco. Né? Era muito pouco esse salário. Era muito pouco, é um salário baixo. Salário muito baixo. Leur paiement, c'était très difficile. Et c'était. Et c'est pour ça que le numéro des interprètes a diminué. Jirebo travou, é isso. Peraí, eu vou sair de novo, gente. Pode continuar. Ah, tá. Então ela tá falando da comunidade, né? Da comunidade ali. De surdos, né, que lutou muito
para que o salário aumentasse, para que, né, aumentassem as condições de trabalho dos intérpretes. E a comunidade continua lutando até hoje, na verdade, para que isso melhore. Então, tá bom, Jenny Bo, eu entendi. Então, eu vejo nessa questão da cultura, na cultura. Da cultura. Do intérprete de teatro, você falou que tem, que existe o intérprete cultural, digamos assim. Mas você, Léo, você, Jenny Bo, qual é a experiência de vocês com essa questão? Por quê? Tentando falar os dois sinais aqui. Porque a gente não vê o protagonismo de surdos. A gente vê, às vezes, um ou outro, a gente só vê a figura do profissional intérprete ali no teatro, ele está ali na música, nas apresentações, nos shows. Mas a gente deixa de experimentar o próprio protagonismo da pessoa surda na produção artística e nas apresentações. Como vocês se sentem? Porque como vocês se sentem a representação dentro da cultura surda? Apresentação dentro, apresentação como? Como? Primeiro você, última, Jenny Bo, primeiro, Léo, segundo. Vai, Jenny Bo, primeiro, depois eu vou. Primeiro? Vai. Não, vai, Léo, pode ir, pode continuar, Léo. Vai, Léo. Então, então vai lá, Léo. Pode ir. Bom, então, eu vou explicar, peraí. Tem várias questões complicadas aí, né? Algumas coisas complicadas. Porque os intérpretes, eles vão para dentro das peças de teatro, para as várias apresentações, várias ocasiões onde tem exibições culturais. O intérprete, às vezes, ele é bom e às vezes ele tem um ponto ruim também. Por quê? O intérprete, se só for colocado ali fora de questão, ele não resolve nada. Não é só o intérprete que resolve. É porque existem outras questões. Por exemplo, se for uma música, né, que tiver envolvido uma dança africana que tenha tambores. Se o intérprete ele não trouxer isso e introjetar para dentro do corpo dele, ele não vai... É igual sem sal, sabe? Quando uma comida está sem sal. Não é isso? Não falta sal se ele não souber dançar. Se ele ficar ali só traduzindo e não colocar a alma dele ali, isso pode ser um problema. Porque a gente precisa olhar o intérprete, precisa ser um intérprete que seja bom, que esteja integrado naquela cena. E o importante é sempre que a gente também tenha um surdo que seja contratado para ver se esse intérprete está bom. Se os surdos, se um surdo indo assistir aquela peça, aquela obra, ou ele possa também dar o feedback dele, né? Feedback. Ó, igual, por exemplo, ó, vou fazer um exemplo aqui, olha. Eu estou fazendo e agora eu apareci. É igual o The Voice. Ah, entendi. Ele está falando assim, olha, tem que ter um surdo na peça ou na obra para... Tem que ter um surdo para ver e tem que ser igual a cadeira do The Voice. Quando a cadeira girar e o surdo aprovar, girou, aprovou. Pode continuar, Léo. E aí, tá aprovado? É isso, precisa ter uma aprovação antes, não é? Não pode ser assim jogado de qualquer jeito o intérprete. E também, o intérprete ele tem que estar dentro e também o surdo tem que estar dentro. Aí eu fico feliz, porque você vê que foi um trabalho bem feito, foi um trabalho sério, foi um trabalho que realmente está interessado na acessibilidade. Então, se você chegar num lugar, se tem um lugar que eu sei que tem intérprete, simplesmente, eu não vou, por quê? Eu não vou, se não tiver intérprete, eu não vou. Então, é a minha escolha.
Eu não quero parecer que eu sou aquela pessoa que reclama, choradeira, chorona, que fala, faz mimimi, não sou eu. Mas é por isso, mas eu acho que tem que ter esse interesse, por isso que tem que ter um surdo dentro, né? Porque aí é na hora, se eu souber que tem um surdo dentro da produção, eu vou na hora, porque eu sei que tem uma preocupação que os surdos têm. Né? E aonde realmente eu vou estar integrada, aonde eu vou aprender um novo jeito, aonde eu vou copiar uma coisa nova. E se, o intérprete, se eu olhar, parece que é a mesma coisa. Parece que eu vou aprender o quê? Não vou aprender nada. Parece que eu estou igual, tipo, passivamente recebendo informações de um ouvinte através de um intérprete. Não é o mesmo sentimento. Entendi. Obrigada, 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 obrigada. É, Jenny Bull, para você, como é que é? Bom, aqui na França a gente tem essas duas questões, né? Tem duas questões separadas. A questão da expressão. Ah, peraí, peraí, gente. Vou começar de novo. Aqui a gente tem duas coisas: uma questão da expressão e a questão da tradução sem expressão. Então tem duas maneiras, né, de se traduzir. Né? Se o intérprete está inserido no teatro e ele está inserido na música, no show, nas performances, ele precisa ser um intérprete que não pode ter as expressões robóticas, ele não combina para aquele lugar, ele não dá a possibilidade da pessoa surda compreender todas as nuances daquele local e daquele tipo de interpretação. Então, a interpretação nesses ambientes precisa ser uma interpretação cheia de vida, cheia das expressões, que possa introjetar na gente a questão do que a gente está vendo ali na sua integralidade. Então, isso depende do profissional. Tem, os intérpretes são diferentes, cada um vai ter as suas habilidades que são inaptas ou não, né? Isso vai ter que vai depender de um intérprete que sabe bastante língua de sinais, ou do intérprete que tem, às vezes, até próprias qualidades que são artísticas mesmo. Por exemplo, a própria questão da dança, do batuque, que precisa ser interpretado. Já pensou? Você está numa interpretação que não está simultânea com o trabalho, que está desligada do trabalho artístico sendo apresentado. Não, o intérprete tem que estar incluído desde o início da produção, ele tem que estar incluído no treinamento, ele tem que estar incluído no texto, ele tem que estar ali fazendo tudo em consonância com o conteúdo que está sendo apresentado. O conteúdo artístico que está sendo apresentado, seja ele dança, batuque, ele precisa ser, né, um conteúdo simultâneo que tenha sincronicidade. E a gente, a Dinebo travou novamente, isso, né? Então a gente precisa dessa coisa. Por exemplo, o intérprete de palestras, numa palestra ou num evento. Né, num, é totalmente indiferente do intérprete que está no contexto artístico. O contexto artístico de dança, de teatro, de poesia, ele é um contexto totalmente diferente e um gênero totalmente diferente em si só. O intérprete pode sair de um e navegar no outro, mas ele precisa trabalhar forte para que aquelas capacidades corporais, de expressão, ela possa ser elaborada e possa realmente estar ligada ali à cultura dos surdos, e aí, se não, correndo o risco, né, da gente não conseguir, de estar ligado, correndo o risco. Da gente ter essa fluência que dá prazer e que consegue fazer com que a pessoa surda capte realmente o que está sendo passado ali. Para o nosso sentimento e para o nosso olhar. É isso mesmo, essa sensação de êxtase, de êxtase. Uma ligação. Agora o Léo está falando que ele também tem uma questão, tem um problema que existe, que é como a gente precisa. Resolver certas questões. Por exemplo, a questão do intérprete. Ele está parado lá, sentado, fazendo lá uma tradução, a peça de teatro acontecendo, e eu sou surda e eu tenho que ficar olhando, às vezes, para o intérprete que está do outro lado e o surdo que está do outro lado.
É isso mesmo, a Djanebo falou. Isso é um problema, porque a gente se perde, a gente quer olhar. Olha, gente, eu, Alessandra, quero dizer para você também, para vocês também, né, que há um tempo atrás, né, eu trabalhei como intérprete nas Paralimpíadas de 2016. De 2000, não, 2016 agora, não foi 2006 não, 2016. 2016. Isso. E eu trabalhei com uma companhia de teatro inglesa, onde surdos estavam inseridos na equipe. Né? Então, eu era intérprete, mas eu trabalhei junto com a companhia, né, que tinha surdos, e eu não estava ali do lado, separada, como uma intérprete jogada, não. Eu estava dentro da cena, não robótica, eu estava dentro da cena, dentro da equipe, incorporada na equipe de atrizes, junto com as atrizes, né? Vocês entenderam? Conseguiram entender? Fazendo a língua de sinais brasileira junto com a língua britânica de sinais, a BSL. Ai, é isso, BSL. E eu estava junto com essa companhia de teatro e haviam duas intérpretes também que eram atrizes, né? E que estavam ali, eu e mais uma. Então, isso foi a melhor experiência, porque é muito legal, porque a pessoa vê tudo junto, tá tudo enquadrado, você não tem mais essa coisa de ter que olhar para dois lugares. Isso é muito, muito interessante, é mais fácil. Outra coisa que eu queria dizer, né, também, é que eu, né, eu sou trans, eu como mulher trans, e no meu trabalho, às vezes, eu interpreto canções. E numa dessas vezes, né, as pessoas, os artistas, né, eu quis fazer uma interpretação, de uma pessoa trans, de uma artista trans. E eu utilizei, foi muito interessante essa escolha minha, eu vou dar um exemplo para vocês do que aconteceu, né, eu fiz uma criação. Por exemplo, olha, a gente usou a palavra África. E aí, África, África, e o verbo que ela usava era africaniei. E aí eu comecei a desenhar com a minha mão essa questão da África como se fosse uma roupa, como se fosse uma porta que a gente tinha que passar. E quando ela passou, teve aquele clímax e aquilo ali, visualmente, foi uma escolha. Foi uma escolha. Então fui eu que comecei a falar dessa questão de mostrar no meu próprio corpo, no meu cabelo, aquela briga da identidade e aquilo ali, como aquilo ali era a minha pele de chocolate e a questão da África depois que eu vesti essa roupa de africana, eu africaniei. Eu tava contando para eles, é isso, que eu fiz essa música, ele se africaniei, uma cantora do Brasil chamada Majur, nome, o nome dela. Eu fiz a tradução, a tradução da música. Música. É tradução. Eu fiz muito bonito. Porque eu... Bom, então eu cresci, tá? Falando língua de sinais, tá, gente? Eu cresci, comecei aí com... a interpretar. E tô tentando fazer lembrar das duas línguas, da língua inglesa, da língua francesa de sinais e da língua brasileira de sinais. Comecei a interpretar com 10 anos de idade, tá? Então... Com 13 anos, eu já comecei a interpretar para público, para pessoas surdas, de maneira geral. Então, há muito tempo atrás. E aí eu queria saber de você, nessa questão de você, da sua experiência com os festivais, né, com a literatura surda, com a literatura
Como é que é isso para você, dessa questão da expressão de Genebô? Como é que é isso para você? Então, olha, aqui na França, né? J'ai participé A gente du festival, tem j'étais allée. artistas que fazem o vernacular visual. Vernacular visual, que é um tipo de língua de sinais, um tipo de escolha para expressão em língua de sinais, que toma mais as formas icônicas e que parece muito com a mímica, que utiliza expressões que as pessoas possam entender, vernacular visual, que é um conceito, e também existem pessoas que utilizam a língua de sinais de poema, como se fossem músicas e como se fosse a língua de sinais Festivais são é mais estruturada incríveis, nas palavras da língua de sinais original. poesia Então, no poema, você pode escolher essas duas maneiras de portuguesa você se expressar. Nos islãs, nos islãs, cada competição participei ela é deles, diferente. Então, fui a existem alguns deles grupos que e fazem em língua de sinais vernacular, que é também algo mais participei de alguns orgânico e que cursos, tem né, de essa artes coisa da visuais, iconografia. alguns. Existem esses grupos e existem E aí também que também estudam isso e que se especializam tem grupos de nessa forma de estudos se também. expressar no visual vernacular. E existem também existem também alguns campeonatos E que alguns duram campeonatos 3 dias, de 3 dias, tá? 3 dias tá? aí. É um campeonato de três Então, dias festivais de específico de surdos vernacular, e ouvintes alguns que festivais de se vernacular especializam nesse tipo de expressão do visual vernacular, onde a que gente aprendem, ensinava, que né? estudam e que se apresentam Essa dessa questão forma, visual, tá? se E ensinava isso também, que e é muita isso, eles gente se se apresentam apresentava dessa com forma, eles. tá bom? E existe também essa E questão da aí, língua de alguns sinais festivais, poética, então, são que é onde a gente essa língua de aprendia de sinais, que maneira é mais subjetiva falada, e que é outras como pessoas se fosse o escreveriam texto ali, as que está ali, que é músicas o texto transformado nessa língua de sinais com os sinais, melódicas. Ah, e era que é o que mais cresceu na culta, França, tinha né? Que é o muito que mais de tomou lugar na França e que agora se francês. espalhou. É, a maioria dos E tinha concursos e várias das apresentações partituras são para línguas desse francesas, tipo de língua de sinais, onde partituras você tem as palavras, diferentes, onde os então surdos estão envolvidos com os ouvintes também, tem ouvintes, e e eles era fazem esse festival tipo de de expressão em canto, língua de de sinais, tá bom? gramado, É, existem de campeonatos, existem gramado, filmagens, existem YouTube, também YouTube. isso, filmes e películas nesse sentido, Tem festivais que são gravados, espalhando, né, falando um que eram pouco sobre gravados. isso e também trazendo E eu um pouco participei de dessa um cultura. deles. Eu estou inserida nesse grupo, E eu eu, não sou a mas única era só eu, surda, não tá? tinha Tem um era grupo um grupo de surdos, de né? Eu surdos e a participei gente está sozinha, ali escrevendo os solo, textos e fazendo a e língua de escrevendo sinais. algumas canções. Essa língua de sinais cantada, poética que eu estou E aí a chamando gente aqui, tinha que adaptar isso para nosso grupo, e para que meu a grupo gente fazer também festival de faz canto em essas línguas de apresentações sinais, e e o grupo grava fazia a essas gravação. apresentações, Então tinha fazendo toda uma as questão, não músicas, só de fazendo uma canto, coisa mas rimada em também língua de organização, sinais com uma organização cadência também de e línguas de espalha sinais. E esses aí a gente vídeos gravava isso no para meu toda a grupo. França. E tem E aí esse, a gente e esses vídeos têm esse fazia, nome que se fazia. chamam os indignos, os indignos, les indignes, Ah, isso, os indignos, os tinha indignos. Esse é o sinal, Alessandra. Ah, essa entendi. dessa E a indignação, gente indignação, espalhou essa realmente gravação ela com falou, esse, com eu essa não nossa sabia companhia, disso, os né? indignos, para toda a França. Isso se espalhou. Né? E a gente começa a fazer, não, isso não, a gente começou a adotar isso como sinal de força, né? E aí Indignos. essa E a gente começou a fazer Ah, eu isso, acho dessa que coisa da eu língua de sinais chamava indignação, poética, se indignar, né? e E eu fazia fizemos então, esse participando vídeo no que YouTube, se que se espalhou. espalhou, que se tornou viral, E muitas essas pessoas pessoas começaram assistiram. a ver essa apresentação E a e reação foi gostar, positiva. né? E E depois disso, algumas né? poesias Depois disso, né? sinalizadas. Depois disso,
de um tempo... Que aqui na França, né, desde o passado, poesias francesas, famosas, perdão, do século XIX, lá dos anos de 1800, mais ou menos, que foram escritas por poetas surdos da época, né, algumas dessas poesias... Muitas das coisas que nós de livros, né, de compêndios conhecidos, que eram utilizados a gente trouxe elas para Paris, né, a gente fez, né, esse grupo IVT, esse grupo de teatro, essa companhia, lembra do IVT que a gente falou para vocês? Não, é Internacional Visual de Teatro, Teatro Visual Internacional. E essa companhia, eu estou fazendo, né? Estou escrevendo aqui, e é essa Companhia Internacional Visual de Teatro, que eu estou aqui tentando aqui traduzir para você, companhia que se chama IVT, na verdade. É um grupo de teatro de surdos que se apresentou, que começou a se apresentar em Paris e que existe até hoje. Coloca o Léo, por favor, para ele me ajudar, gente. Me ajuda, Léo, um pouquinho. Bom, eu tô falando para ela que eu cheguei lá em Paris, que existe uma companhia de teatro que se chama Internacional Visual de Teatro, que é uma companhia internacional. Inclusive de teatro. Que é uma companhia em que eu comecei a traduzir, que se chama IVT, que é o começo que ela... Que existia lá na França, chamava IVT, que fez essas adaptações, das peças dos poemas antigos para linguagem teatral, e que distribuía nas escolas, né, livros, né, para as crianças surdas, que continham esses poemas dessas pessoas surdas e que ensinava isso nas escolas. E que ensinava poesia e essas expressões, esses poemas nas escolas. Ah, que eles ensinavam os professores. E aí, assim, desde criancinha, essa companhia que fez essas adaptações desses poemas famosos do século XVIII de pessoas surdas, ela foi algo que marcou minha memória enquanto criança. Porque eu vi as adaptações do IVT. E aquilo ali me passava, e aquilo ali me dava também uma esperança de entender. Genebô travou de novo, e aquilo ali me dava uma esperança também de me expressar, de como eu tinha um gosto também de me expressar. E aí eu comecei, claro, né, de maneira pequena, não me expressava, não sabia fazer grandes poemas, tudo foi um processo, mas eu também comecei a querer escrever alguma coisa. E comecei a ver também que existiam. E notei também que existiam vários. Ah, e várias pessoas de. Artistas espalhados. E que existia também uma associação. Associação. Uma associação de surdos e ouvintes. Uma associação que tinha surdos e ouvintes. Ah, tá. E uma associação de pessoas ouvintes e surdas. E que notou a ausência de livros específicos, de poetas e de material específico de poesias em língua de sinais. E que se preocupou também em fazer a adaptação desse livro para vídeo, para que as pessoas pudessem ter acesso também. E receber esses vídeos, né? E aí eles gravavam. E transformá-los em DVDs. Gravávamos livros em língua de sinais, na língua de sinais. Em DVDs. E faziam alguns DVDs. Aonde
tudo era só em língua de sinais, tá? Mas que era adaptação de obras clássicas já feitas, né, por outras pessoas. Mas que dava e que as cujas ilustrações eram feitas por um poeta surdo que não escrevia, cujo uma dos poemas era feito por um poeta específico surdo que não sabia escrever, mas que se comunicava desenhando. Ele era um poeta surdo, um artista surdo, ele não escrevia, ele apenas desenhava. Tô entendendo bem, então, de Genebo, é isso que você disse? Isso sim, Alessandra, ele era o único poeta desse gênero. E é muito interessante ver como os desenhos desse poeta surdo foram adaptados para a língua de sinais. E aí o nome dessa coletânea, né, se chamou Mãos Férteis, Mãos Inférteis. E esse livro, né, ele foi um livro... As Mãos Férteis. Feito por várias pessoas, várias mãos. Tinha 50 artistas, tal. Tá na história, né? E a gente fez também a adaptação do livro, como ela escrito para a língua de sinais. E aí ela desenhava. E ela escreveu esse livro, que era um livro de ilustrações, todos eles chamados de As Mãos Férteis. Les Mains Fertiles. Uhum. A gente tem um artista que é o Levan, que é um artista alemão. Ah, Levan, um artista alemão, isso. Ah, e aí ele isso. Tá falando que ela conheceu duas pessoas. Nossa, amiga, eu conheço. E uma delas era Levante. E o Léo tá falando, eu conheço a Levante, claro. Também minha amiga. Tinha uma outra artista que se chamava. Aí ela travou novamente, que tinha esse sinal, enfim, e tinha uma outra artista. Eu e mais quatro pessoas. Travou novamente, que tinha esse sinal. Então nós quatro surdos estávamos ali nessa obra, falando, trazendo a nossa poesia também, tá? E a maioria desses artistas eram todos ouvintes, né? Então, 46 eram ouvintes, só 4 eram surdos. Isso, 46, Alessandra, a maioria era ouvinte e 4 apenas eram surdos. Tá. Ah, era essa mesma era a companhia de teatro que você estava contando, não? Era essa? Não, peraí, deixa eu te ajudar a ler. Eu tô perguntando pra ela, Genebo, Léo, vê se você consegue me ajudar aqui. Se a história é a mesma que você tava contando antes, dessa companhia que você tava participando, é a mesma história? Desse mesmo grupo que você tá falando do Mão Fertil, é a mesma companhia de teatro que você tava falando lá no início da sua primeira resposta? Isso, Alê, isso. Então, mudando de assunto agora. Na questão do Islã, né, eu aqui na França fiz esse Islã da língua de sinais, esse Islã em língua de sinais. Uhum, depois começou a participar do Islam. Em 2003, tá? 2003. Existia Ai, engraçado, o Júlio e o pessoal tá falando, você parou de traduzir, difícil, porque para mim aqui, eu tô aqui prestando atenção, pegando as duas e é difícil, às vezes eu falo francês, às vezes eu falo português,
Às vezes, língua de sinais, ela é séria. É, são quatro línguas, então é muita coisa. Estou confusa aqui na minha cabeça, desculpa. É, uau, Ale, eu não sei nem como é que você consegue. É muita coisa. Mas não tem... Pas de problème, pas de problème. Continue. Essa companhia, que a maioria era de... Esse grupo, esse campeonato de slam, onde a maioria era de pessoas ouvintes, foi evoluindo lá de 2003. Quando eu estava lá, eu tinha um grupo... Eu tô tentar fazer em português porque, por causa do Léo. É, tem um grupo que ela trabalhou, ela tá contando que ela trabalhou com esse grupo, e agora ela fez um grupo de teatro, e depois ela contou que quando ela foi para a experiência do slam, era menor, tinha, porque antes não tinha nada, e agora ela tinha um grupo bem mais reduzido de pessoas. A Genebo falou que ela tinha um grupo reduzido, que agora o grupo, lá em 2003, e que agora o grupo cresceu. A gente participou de um festival. Qual o nome, Léo, desse festival aqui? Ah, eu não sei o nome, eu vou procurar o nome em inglês. Porque esse é o sinal do festival, mas eles não sabem o nome do festival na língua oral. E é melhor também, porque vocês, ouvintes, estão acostumados mal. Ah, é o festival Klindel. Klindel. Ok. Festival Klindel. Bom, então, tô falando para vocês, gente. Eu não fazia parte dessa companhia, tá? Desse slam. Não fazia parte desse slam, tá? Começando novamente. Esse slam, ele fazia apresentações... Ele fazia apresentações desde 2003, tá bom? Era, tinha também uma companhia de teatro, que era inclusiva, onde existia artistas, poetas, e também slameuses, né, os slammers, e existia também artistas de teatro. E aí... Essa companhia, uma das pessoas saiu da companhia. E aí elas começaram a me chamar para fazer parte do slam. E eu tava ali, tinha contato com eles, mas eu fiquei muito insegura. Falei, gente, como é que eu vou trabalhar? Que é uma coisa que eu faço, poema é diferente, porque é diferente de ser artista. Essa questão também do... Porque, assim, poesia é uma coisa, apresentação de teatro é uma, e o slam é um outro tipo de interação, né? E aí eu tive essa dificuldade, né? Porque eu falei, eu não quero... Ele falou, não, você se imponha, não fica forte, continua, faz os seus sinais, faz o que você sabe, se expressa, coloca a tua subjetividade, e aí a gente foi... A gente foi fazendo como se a gente treinasse dentro do teatro, e aí a gente foi fazendo junto para fazer como se fosse o slam. E aí a gente foi vendo que era diferente, né? Porque o slam e o teatro eram duas linguagens diferentes. E aí eu comecei a refletir nisso, e ver como é que os ouvintes, eles faziam também. E aí eu fui começar a participar do slam, de pouquinho em pouquinho, junto com os ouvintes. E aí eu vi que era possível, né? Fui trabalhando com eles, fazendo apresentações em alguns lugares da França. Isso, nós duas fazendo essas apresentações em duplo. Ah, tá, duas pessoas. Há duas pessoas que vieram a integrar o nosso grupo, que tinha quatro, aumentou. Sim, e aumentou, e eu era a única surda nesse grupo,
né, uma única mulher surda, né, e, a maior, e eles eram todos homens. E esses uns quatro são homens e eu sou a única mulher. Ai, Dinebu, como é que você aguenta trabalhar num grupo de quatro homens e só você de mulher? Ah, paciência, gente. Eu comecei a fazer... Bom, voltando. Eu comecei a fazer a apresentação nos islãs de ouvinte e eu comecei a entender que tinham dois tipos de islã. Que era esse islã onde a gente fazia um tipo de língua de sinais no meio de ouvintes. E aí eu comecei a entender a diferença entre essas duas coisas. E eu comecei a ver a necessidade... da gente explicitar essa diferença por fazer um outro tipo de islã. Um islã que tivesse... Que, e eu entendi que tinha uma diferença entre as expressões corporais, onde você fazia essa coisa da poética e o poema que você realmente podia expressar, que era através dessa coisa da poesia, do islã. Do islã que eu podia adaptar. E aí a gente pensou, como é que a gente vai dar voz a isso? Como é que a gente pode trabalhar com isso? E eu hoje fico feliz porque a gente conseguiu fazer esse festival, que é um festival autêntico de islã e que está indo muito bem. Que eu fiz o meu primeiro slam e a partir bom, daí... eu tô vendo a Dinebu, vou tentar ajudar você a ler, eu vou explicar porque como foi essa evolução do slam, né, que a gente você tá dizendo o que ela tá dizendo, né, Léo? Não, eu vou tentar resumir o que ela tá falando. Ah, tá bom, Léo, me ajuda aí então, vê se a gente consegue, se a gente entendeu a mesma coisa. Então, eu tô complementando, eu quero complementar, tá? O que ela tá falando. Ah, tá. É, Alê. Desculpa, Léo, desculpa. Eu acho que agora meu cérebro já tá fundindo. Não, Alê, tudo bem, tranquilo. Importante que ela falou, porque ela tá falando um pouco sobre o processo de início. De como ela, como surda, né, vendo essas duas coisas diferentes, duas informações diferentes. O islã, que tinha um pouquinho de expressão corporal, que tinha um pouquinho de dança, e o islã campeonato. Né? E aí ela não sentia, ela não sentia essa coisa, quando ela viu o islã de verdade acontecendo, o islã de poesia, ela viu a questão da expressão manifesto que eu estava falando para você. Porque no início, ela viu, né, a gente tem, ok, a gente tem vários tipos de expressão, mas ela, né, viu que a expressão manifesto que é contida no islã, ela é mais autoral. Ela não é uma cópia de um poema, não é uma criação, não é algo mais prosaico. Ela tem um quê de urgência e ela tem... E é uma coisa que é importante, porque essa coisa do ouvinte e do surdo juntos, também ela viu como ela ia incluir isso para que aquela apresentação se tornasse uma só. Ou seja, ela e o ouvinte simultaneamente se tornassem como se fosse um corpo só. Como se fosse uma única poesia feita. Em língua de sinais e feita por um surdo e por um ouvinte em língua de sinais. Bom, agora a poesia única, né, gente? A poesia única! Léo disse, bom, sensacional, Léo. Olha, eu tô de boca aberta, porque me avisaram que a gente só tem 5 minutos para terminar essa mesa. Viu? Só temos 5 minutos para concluir. E eu vou pedir uma coisa difícil para vocês, então eu vou fazer uma questão agora rápida, que é o seguinte, vocês, né, essa questão da interseccionalidade, ai, desculpa, eu vou tentar traduzir, vou tentar escrever melhor aqui para você, vou escrever. Interseccionalidade. Para mim, sim. Aqui na França é esse sinal mesmo, Alê. Tá o sinal certo. Você, eu vou perguntar, Posê. Você... Você é uma mulher... Ama. Você é uma mulher negra. Uma mulher negra. Luar. Uma mulher negra. Né? Ah, esse é o sinal, tá certo. Então você como mulher negra e surda. E você, Léo, como homem gay,
surdo. Como é que funciona para você, para vocês, você, homem gay surdo, fazendo em linguagem de sinal internacional, essa questão de tantas identidades se trombando a toda hora? Né? As identidades diferentes, que estão atravessando uma outra e que se afetam e que se trombam a toda hora. Como é que é para vocês? Como vocês sentem isso? Como é que é isso no processo subjetivo de vocês? E nessa questão da interseccionalidade nesse processo? E as influências que isso tem no processo de escrita poética também, de criação poética também? E aí eu estou fazendo, perguntando agora, usando agora a língua de sinais francesa e tentando traduzir um pouco, falando as duas línguas, a mesma questão. Como é que você, Djenebô, faz isso aí, como mulher negra, essa questão da língua de sinais francesa e da... E como o Léo faz isso, como ele sendo um homem gay, você é uma mulher negra surda e ele um homem gay surdo. Quais são as influências no processo criativo de vocês? Posso ser eu? Vai lá, pode ser, pode. Pode, Léo, vai lá, Léo, começa. Então, vou resumir isso aí. Vou resumir um pouquinho. Se eu... não fosse esse sujeito atravessado de várias coisas, talvez o meu cérebro seria como de todo mundo. E eu não teria essa questão de autopercepção, né? Mas como eu sou forçado por essa identidade, por exemplo, ser gay, saber da violência que os gays sofrem, dos assassinatos, dos perigos, da homofobia. Eu sei que eu, né, enquanto sujeito gay, entendo também que a minha posição, ela me obriga a tomar uma atitude, a arregaçar as mangas, fazer alguma coisa. E também existe nesse caso uma linguagem de comunicação. E a falta de comunicação, a barreira da comunicação, na verdade, ela também é algo que me força a pensar, porque eu sou, por exemplo, um menino, mas eu sei que eu, de repente, não tenho essa masculinidade tóxica ou não performa essa masculinidade tóxica que um outro homem performa. Então, isso para mim eu sei que eu, por exemplo, não tenho esse negócio de quem é homem de verdade, que eu sou um homem de verdade e que eu sou afetado por essas coisas e que essas coisas formam a minha identidade, que essas coisas são coisas que eu vou trazendo para dentro de mim. Né? E que o meu pai, minha mãe, né, são negros, né? Eles são negros. E eles também falam para mim, né, da questão minha mãe, né? Eu tenho uma família, né, minha avó, uma família da minha mãe, família pobre. Família que tinha uma classe social diferente. Né? E você também vai aprendendo essa questão da classe, que você muda de classe social. Então é muito importante que a gente vá tomando também consciência dessas coisas e aprendendo também para poder ter a nossa opinião forte e para poder. E essas coisas todas vão se misturando. Isso mistura também na maneira da sua poesia, não é? Sua poesia combina, exprime, combina, né? Isso é, essas coisas todas vão também, claro, entrando e também, né, na questão política, né? Na questão política, que é uma questão muito difícil para mim. Ai, é muito difícil. A gente tem que continuar lutando, porque às vezes eu não quero fazer poesia política. Mas, desculpa, Léo, você, quando se exprime, é política. Sempre. Eu quero é Tudo que dar você pancada, eu quero é faz dar pancada. é política. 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 Tudo que você está falando aqui para mim é político. Eu sei, Política. amiga, mas você está entendendo o que eu estou Tu falando? que estiver politique. Tu.
Você respira política. Seu corpo é política. E você, Djenebu? Essa questão da interseccionalidade, para mim, é uma questão também que eu fui aprendendo aos poucos, né? Que eu não entendia, e depois de algumas explicações a coisa foi ficando clara para mim, ficando mais inteligível para mim, digamos. A gente vê essas discussões sobre violência, sobre as relações raciais, e isso eu fui aprendendo aos poucos, depois que eu fui tendo explicações a respeito. É uma coisa que eu não sabia de pronto. É, que tem violência de gênero, les hommes avec les femmes. Comecei a entender também, como mulher negra, a questão da branquitude em relação à negritude. Brancos e negros, é que na língua de sinais o branco é assim. Aí, na língua internacional, o branco é assim. Então, todas essas questões de gênero, de classe, de raça, são coisas que não necessariamente eu aprendi desde cedo. Então, quando eu fui vendo dentro dos livros, né, comecei a aprender, comecei a introjetar aquilo, eu também comecei a expressar isso dentro das minhas obras. E a entender que existe uma luta muito grande, que a gente precisa refletir, e que a gente ainda tem muita coisa para fazer para mudar a cabeça das pessoas com respeito ao racismo, e também uma questão também da branquitude, né? Da branquitude que às vezes acaba inundando também e poluindo, trazendo essa noção de superioridade e hierarquia. Assim como existe também uma hierarquia de gênero, né? Onde o patriarcado também trata as mulheres de uma maneira específica e colocam, relegam elas a um lugar menor. Então, dentro do trabalho, do ambiente do trabalho, do ambiente escolar, do ambiente de aprendizado, essas separações também existem. Mulheres, às vezes, são escolhidas diferente. Então, essas questões políticas, elas vão existir, essas questões da política, e que são questões duras, violentas, mas que a gente precisa continuar, ter muita paciência para que a situação melhore também. É verdade, c'est vrai, je amour. Amor, muito, j'aime, j'aime, como se fala em francês. E aí, olha, por último, a última coisa, Le Dernier, um poema de cada um de vocês. Vocês podem fazer isso pra gente, por favor? Vamos fazer mais um poema de cada um de vocês, por último. E aí a gente termina a nossa mesa. E primeiro eu quero a Djenebu e depois o Léo fazendo os seus poemas. Por favor, pode ser? Isso, deixa a Djenebu na tela. Opa! Escuro, eu vejo, me procuram, me chama, eu vou, sinais acabam, lanterna se apaga,
Gente, me sufoca. Prisão, sufoco, prisão. E o sol vem e vai, e eu sinto o ar, e eu tenho ideias, e eu peguei uma delas. E aí, a prisão se torna a liberdade. E lá, tá tudo brilhando e o sol brilhando. E agora eu tô presa, minha voz tá presa. Eu não posso falar, eu não posso falar. Minha voz tá presa, prisão fora. Prisão da minha voz, prisão fora, prisão como a chuva. E agora é a minha mão, e agora é a minha mão que pode falar. Quem vem para mim é a minha mão que liga, que faz, que conserta, que constrói. E essa prisão vai num caminho, num rio, voando, e é uma casa. Cheguei no meu porto seguro e posso voar, prisão. E aí eu penso, sem trauma, tudo tranquilo, trauma passou. E a prisão não é a prisão, é só a janela da minha casa. Uau! Como é, merveilleuse, merveilleuse, brava, brava. Bom, então é isso. Obrigada, Genebo. Muito merci, obrigada. E também feliz de partager, de compartilhar com você. Feliz de estar juntos aqui. E agora, Léo, por favor, um pouquinho da sua poesia. Eu vejo duas esferas. E essas esferas entram dentro de mim como se fossem duas bolhas em que eu tento me escapar num vazio, onde não existe cor, onde eu tento escapar e eu caio, e eu vou rolando, e eu tento correr e escapar. E essa esfera, em 1800... num mundo onde só me mandam oralizar e falar e repetir e mexer com a boca e eu não estou entendendo nada que eles me dizem. Ai, e não existe cor, e não existe graça. Eu estou numa corrida que parece fascista, assim como Hitler pegou todos os judeus, os gays, os deficientes e jogou todos nós num lugar horrível. Sim, uma angústia, uma fraqueza, uma tristeza, um vazio sem cor nenhuma. Sim, uma bolha.
uma bolha que chegou aqui no Brasil e matou. E matou os índios, e matou os negros, sim, escravizou os negros e deixou feridas. Essa minha vida, esses meus sonhos, os maridos, essa cor esvaecida, e mais um brilho que eu não queria mais olhar. E mais um outro que eu não queria mais olhar. Centelhas piscando todas e eu não queria mais olhar. E todas essas emoções, até que uma dessas bolhas começou a ter cor, a florescer. E eu começo a ver que o meu amor, ele também estourou, como essas bolhas. Obrigada, Léo. Isso, parabéns, parabéns, parabéns. Bom, então agora eu vou encerrar nossa mesa. A gente precisa ir. Então agora a gente precisa terminar. Então... muito obrigada, um abraço para todos vocês, feliz por esse encontro, um amor, um amor para todos, com muito carinho para todos, recebam aí as minhas energias e, olha, eu não vou falar mais nada não, queria saber se vocês querem falar mais alguma coisa. Não, eu quero agradecer, Alê, eu quero agradecer esse encontro, quero agradecer ao Júlio, quero agradecer também ao SESC, que estão organizando essa mesa. Estou muito feliz de ter encontrado a Djenebô aqui, porque a gente já se viu no festival, né? Nesse festival que a gente falou. Né? E agora, pela segunda vez, a gente se encontrar, 2 anos depois, do nada, sem se planejar. Então, estou com o coração assim... cheio de emoções, assim. Então a gente vai se encontrar de novo. Tomara que nós dois nos vejamos de novo aí para estarmos juntos conversando e fazendo coisas aí em língua de sinais francesa, em libras, em língua de sinais brasileira. E eu também espero, Léo, espero poder encontrar e ver essa união de você. Obrigada, Djenebô. Obrigada, Léo. Olha, muita coisa diferente, Alê. Sinais internacionais, língua de sinais francesa. Parabéns por você ter feito essa mesa. Parabéns por você ter conseguido entender o que eu estava falando. Então, assim, olha, muito legal mesmo você ter feito isso. Estou muito feliz, muito, muito inteligente você, Alê. Obrigada. E você, Léo, a gente vai se encontrar de novo no festival, viu? Vamos se encontrar nos Islãs da Vida. A audiência do festival, ela é muito legal, tá? Do Islã também. Então, assim, para mim, tudo isso é um sinônimo de prazer. E tá falando sobre isso agora também é um sinônimo de prazer para mim. Essa coisa visual de estar falando os poemas e de estar apresentando os poemas, de estar aqui nessa mesa com vocês, me fez muito feliz. Então, obrigada, Léo. Obrigada por traduzir também, por me auxiliar aqui nas expressões. E obrigada, Lê. Obrigada, Alê, viu? Por estar aí fazendo e aprendendo a SL. Então, parabéns aí pelo seu esforço, viu? Traduziu muito bem. Olha, gente, da minha parte também, eu quero dizer que eu só tenho felicidade aqui. Né? Muito, muito orgulhosa de ter feito essa mesa com vocês. E de estar falando em várias línguas. Estou com um sorriso aqui de orelha a orelha. Estou muito feliz mesmo. E de ter conseguido aprender um pouquinho de LSF nesse período de tempo. E aprendi língua de sinais em uma semana. Uma semana só para aprender. Uma semana.
Isso, uma semana para aprender a língua de sinais francesa, mas fiz esse esforço aí para estar com vocês. Bom, obrigada, é muito bom, foi ótimo. Merci, Genebu, pela paciência, obrigada pela paciência e obrigada também pela paciência de vocês que estão assistindo a gente. Obrigada, Léo. Também você, Léo, encontrar sempre um prazer. Obrigada. E para vocês, da FLUP, vocês que estão assistindo, Regardon, muito obrigada por assistir e eu espero que no futuro a gente se encontre mais para discutir os processos artísticos dentro da expressão em língua de sinais. Tchau, tchau!